kasta nada de rito. Aí em cada coisa ele pega nem 2000. Nada. Nem nada aí que eu consegui pá. Esse número tem o controle falência e não incomodou. Sim, boa tarde. Olá. Sim. Salário entra. Por mim, busca aqui 200 mil, como falou. 200 mil? Desculpa, não é a que número. Bom, é a que número. Ué, papá, o que era? Alô? Sim. É, não, o que era? Durante tempo, sem ser nisso, na 100 ou 50, durante, o que era? E a minha própria colega, e a minha? Durante aqui 200 mil, tempo, sem ser. Nisso, sem só com o que era. Conta ne custa na bin negócio. Uai! Alô! Uai! Sorte bin nante bari mi bai. 200 mil. Uai! Diliga no telefone. Como? Vê dias busca buscore. Pido uma quista. Quer que eu fale? Não cana. Não cana pacífico. Para que lá me din pronto. Aonde tem a custa? Para mais que a custa net. Abocate ne sim. Cate ne sim. Tire. Tene cá sim. Abocate ne sim. Ares cá sim. Tire. Para cada carro lá passa. Outro para se carro lá passa. Só que me tem que ter no corejo. Cá corejo. Mas não é Cristiano Ronaldo. Mas não é Cristiano Ronaldo. Vai para o meu aijuga. Mas está no corejo. Quero que o corno não pare. Mas o corejo mano é Cristiano Ronaldo. Faz isso só para mais que a custa. De chambo. Que eu não pumpa essa borgonha. Passa a borgonha. Está no corejo. Anda? Desculpa, em área que tem. É alguém que firma agora, em dura área também tem. Não é maneira de ganhar. O Yara, sei lá, onde firma aí a ninja? Firma aí a seu, tá botando isso. Acabei de firma, mano. Ama o cobarro, você é tome, faz tipo saclata na butenda e cabelo, ele põe bosta. Entra a danzona, vai comprar, não.